Um cão da raça Pitbull caça e captura um dragão de Komodo. O dragão de Komodo é uma espécie de lagarto que vive nas ilhas de Komodo, Rinca, Gilimantang e Flores, todas localizadas na Indonésia. O dragão de Komodo mede cerca de 2,6 metros de comprimento. Pesa entre 79 a 91 quilos e são animais perigosos. O dragão de Komodo é considerado um animal peçonhento. O Pitbull pertence a uma raça pura de cães de porte médio atléticos. Pertence à categoria Terrier. Esse cão, além de forte, é corajoso. Ele foi filmado atacando um dragão de Komodo e brutalmente mordendo o grande réptil. A força desse cão é realmente impressionante.